Bom dia, meus amigos queridos, vocês que estão seguindo a montagem do nosso motorhome. Está aqui hoje ela, numa oficina, para fazer a substituição dos discos de freio, das pastilhas de freio, porque nós vamos começar a viajar e precisa disso aí, tá tudo em ordem. Aqui nós temos mais um pessoal que chegou, e significa que a oficina é uma oficina bem procurada, isso é muito bom. E aqui está nosso amigo que vai começar o trabalho. E vamos dar para ela então esse presente. Depois eu tenho que dar um banho nela, está muito suja. Mas ela precisa disso, porque senão a gente não pode sair viajar de qualquer maneira. Eu vou fazendo uns takes para vocês do trabalho que está sendo feito aqui. Tem um parceiro aqui que está trabalhando já, está erguendo ela. Qual é o seu nome, irmão? Diego. Hã? Diego. Diego. Diego é meu sobrinho. Ô, Diegão. Ó, tô encontrando outro Diego aqui, ó. Deus abençoe todos vocês, meus amigos, que estão torcendo para que a gente possa ter daqui para frente uma vida diferenciada. E eu não vou começar a mandar abraço, não, porque se eu começar a mandar abraço, eu vou ter que mandar abraço para um monte de gente. Mas eu quero que vocês acompanhem o nosso trabalho, o desenvolvimento desse nosso motorhome, a revitalização dela, como vocês estão fazendo. E um abraço a todos, aqueles que estão chegando. Vão se inscrevendo no canal para que a nossa família aumente cada vez mais, tá bom? E eu vou gravando aos poucos, gente. Olá, pessoal, a menininha tá apanhando um pouco aqui. É normal isso, você sabe. Faz tempo que não foi trocado, então é normal. Tem coisa que é assim. Esse aqui é o Ney, me foi apresentado por um amigo dele, tô conhecendo ele pessoalmente hoje. Mas daqui para frente vai ser aquele camarada que você pega a confiança, que nem médico. Uma vez você pegou a confiança, acabou. Então vamos passar a fazer parte da clientela dele aqui. Aqui, pessoal, os discos novos dela. Não precisa ficar mexendo aqueles caninhos do... caninhos da bomba ali, eu não sei muito. Aqui as pastilhas, não, de freio. Porque... aqui tem o rolamento que já foi trocado. É, não, é que você viu lá. Ele fala que não. E ele fala assim, ó. Ah, esse aqui é o novo. Esse é o novo. Tá de alta, né? Tem um cano. E esse que foi trocado já. Podia arrancar esse. Bom, aqui já foi substituído o rolamento. Agora o disco está ali no chão, que também vai ser substituído. Ali está o Diego colocando já no lugar, né? E a menina está ficando bonita. Agora o que eu vou ter que fazer com ela é dar um grau nela, no sentido de lavar também. Todos esses dias mexendo nela, eu não lavei ela ainda, está muito suja. Tem até a marca das mãos dos meus netinhos, aqui, ó. Olá, seu Reginaldo, um abraço pro senhor, preparando a bichinha para sair viajar. Também Eliseu e Lana, estamos aqui, ó, mexendo nela para poder ver vocês futuramente. Olha lá, gente, aquele ali já quis churrasco, ó. Aquele rolamento não está muito afim de colaborar, não. Tem que sentar ele, que é a única forma de sair dali, ó. Eu falei pro Ney, sempre na família tem um engraçadinho, né? O outro saiu tão bem. Mas isso aí, Ney, era o que tava mais roncando, viu? Era isso daí, roncava mais. Tanto que eu não tô muito surpreso, não. Ainda bem que criaram esse gás assim, né? Prático, né? Esse já ajuda um pouco. Puxa vida!
Agora quem não tem isso aí vai na marreta. Uma coisa que eu observei aqui, pessoal, é que o Ney aqui com o Diogo são bem procurados, viu? Aqui é um tal de entra e sai de van e o pessoal aqui quer bem. Olha pra ele, ó. E aí, mano? Olha, pessoal, essa parte que eu tô gravando aqui é pra mostrar pra vocês como que esse rapaz é procurado. E eu conheci ele através de uma outra pessoa que me indicou. Só aqui dentro, contando com a minha, nós temos três aqui, ó. E mais essas duas. A minha no canto lá, que foi a primeira que chegou. E mais essas aqui. Sem contar os que vieram e já foram embora. Por quê? Porque o rapaz é de responsabilidade e faz um serviço bem feito. O que é muito bom. Tá difícil hoje em dia, não é verdade? Eu até brinquei com ele e falei, se você quiser uma sociedade, eu já tô passando para dentro. Olha lá que beleza, ó. Só para mostrar para vocês que, pela graça de Deus, eu vim num bom lugar. Fazer um trabalho desse não é qualquer um que faz com carinho, não. E ele está fazendo. Bom, meus amigos, estamos aqui agora. O Ney está na parte final, apertando as porcas ali. Já foram trocados os discos e rolamento dianteiro. Passamos aqui um momento de aperto, porque nada é perfeito. Deu um probleminha ali, mas já foi solucionado. O Ney botou as mãos santas dele nesse trabalho junto com o Diogo e eu aqui do lado fazendo as minhas preces, deu tudo certo, né, Ney? É isso aí. E Deus trabalha mesmo e pronto. Tá pronto, já trocado tudo. Agora é só pegar e fazer uma viagem boa com ela. Aí vocês me aguardem aí, vou tomar um café na casa de cada um, aquele que eu passar, hein, gente? Um abraço a todos vocês aí, ó. Quero pedir mais uma vez, carinhosamente, se inscreva no canal, vocês que não são inscritos, visitantes, sejam bem-vindos. Dê uma força pra gente aí, viu?